eu declaro que és meu Deus. Eu venho aqui pra te dizer, eu declaro que és meu Deus. Eu venho aqui pra te dizer
minha casa. É nesse que eu tô louca, viu, Adriana? Faz da minha eita, missionária pé já está aí, fonte dos que clamam. Eita, Glória. É necessário passar por aqui. Passa pela minha casa. Faz da minha casa Samaria. É, faz da minha casa Samaria. Vamos adorar Jesus, vamos? Vamos. Sim. Eu como tu me pedes de beber, sendo tu judeu. Como que tu me falas também, que me das da água viva. Sim, eu como tu me pedes de beber, sendo tu judeu. Vamos adorar Jesus nessa como tarde. Como que tu me falas também, que me das da água viva. Vamos, missionária Cléa Menezes. Chega de cantaru. Eu quero a fonte, chega de cantaru. Eita, chega, viu, Adriana? Eu quero a fonte que é Jesus. Por quê, povo de Deus? Porque ele é a fonte dos que clamam, que clamam. Oh, glória! Aleluia! Jesus é nossa fonte. Ele é sua fonte nessa tarde. Vamos declarar. Deixa Deus entrar, deixa Deus fazer morar. Jesus passa pela olha minha olha Jesus casa, aí, ele já chegou aí. Viu? Deixa Deus olhar na sua vida. Faz Deus, da minha tema, casa Samaria. Vai, oh, Jesus. Glória. Deixa ele visitar sua Samaria é nessa tarde. Passa por aqui. Passa pela minha casa. Faz da minha casa Samaria. Eita, Deus, oh, bom. Glória. Senhor, como tu me pedes de beber, sendo tu judeu. Eita, Glória. Como é que pode? Como que tu me falas também, que me das da água viva. É água viva, meu Deus. Tem água viva pra você nessa tarde. Senhor, se me perdes, eu nunca mais terei que vim aqui buscar. Que louvor lindo. Eu quero a fonte chegar de cantaru. Chega, viu, pastora Jossanete? Cida Oliveira, paz do Senhor Jesus. Chega, chega, viu, Lu Oliveira? Chega de cantar. Eu quero a fonte que é Jesus. É Jesus de cantar, né, Adriana? Coraçãozinho, pastora, pra ela. É a fonte dos que clamam. Que clamam. Eita, Glória. Daniele Barreto, paz do Senhor Jesus. Glória! Tossindo, né? Tossindo! Tossindo! Eu quero Patrícia a fonte Araújo, chegar Pai de cantaru. Patrícia, você é de onde? Olha, coraçãozinho eu pra quero vocês, a fonte chegar de cantaru. Chega de cantaru nessa tarde. Eu quero a fonte que é Jesus. Por quê? Porque ele é a fonte dos que clamam, que clamam. Meu eita, Deus. Glória. Diga que você tá feliz, diga. Eita, Glória. Diga que você tá feliz. Vamos se alegrar nessa tarde. Jesus Cristo vive em mim. Sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu vivia em um mundo de pecado. Eita, Glória! Vá compartilhando você que já chegou. Vai dando lugar, vai pedindo ao Senhor a direção. E deixa Deus ordenar a sua vida. Deixa Deus entrar, deixa Deus cuidar. Pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre. Por quê? Por quê? Eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Ele é o motivo de nossa alegria, pastor. Eu creio. Ele é o real motivo da nossa alegria. Venha se alegrar conosco nessa tarde. Show, tristeza. Dá certo? Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Na igreja encontrei o que precisava. Aquela vida de balada não dava com nada. E hoje adoro e canto ao meu Senhor e glorifico porque Ele me amou. Você tá feliz? Eu sou feliz,
sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre, porque eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Se você tem na sua vida, não meu fala. Deus, ele é o motivo da nossa alegria. É sim. Boa tarde, abençoadas. Eita, Jesus. Eliane, feliz, a paz do Senhor, que Deus abençoe grandemente a cada um que vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eita, eita, vai compartilhando, vai desocando, vai fazendo a obra. Enquanto isso, você deixa Deus fazer. Você quer Deus no Senhor da sua vida? E glorifique porque Ele me amou. Eu sou feliz, porque eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Mas ainda, né? Eu sou só feliz agora. Já compartilhei pra ela. Manda aí a paz pra ela. Cristo beijo no mim. Coração. Partilha olha aí, uma graça, ó. O coração se encheu de amor. Eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eita, glória. Sou muito alegre. Maria Paixão, eu sei que beijo Jesus e Cristo saudade. Minha preciosa, preciosa somos todos nós. M Paixão Lindeza. Olha o coraçãozinho pra vocês aí, ó. Oh! Ê, Glória! Meu Deus, você sentiu essa alegria aí, irmã Ilka Pereira? Tô transbordando. Deixa seu de like, deixa seu like, deixa seu like, viu? Enquanto isso, nós estamos aqui adorando o Senhor, dizendo que Ele é bom, dizendo que Ele constrói, que Ele destrói. Eita, também, viu? De verdade. Mas Ele destrói pra reconstituir verdade. E construir tudo novo, né, Adriana? Esse é nosso Deus, você tá feliz? Eu estou feliz, pastora, porque Jesus Cristo vive em mim. Eu não moro aqui na terra. Nossa. Eu busco a minha morada no céu. É, sim. A gente tá aqui a só minha de vida passagem. Eterna. Exatamente. Mas deixa de ir. A gente é metade, viu? Não pastora, esqueça a que hoje... tá atrasada, pastora. Hoje tem Fala Crente, tem Adriana. Vixe! Eita, Glória, fala crente daqui a pouquinho. Pode é 24 horas, meu filho, você na presença de Deus. Mas deixa eu dizer uma coisa, a paz do Senhor Jesus, que nessa tarde abençoada, você já foi alimentado hoje. Já teve oração de 6 horas, teve o culto do lar, teve pocinho. Benção. E tem a continuidade da programação, é 24 horas, Adriana. Ligado no céu. É sim. Então hoje desceu aos nossos corações para Deus ordenar a minha vida e a tua vida, você quer ordenar? Em nome pela de mão do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Jesus chegou ordenando, tirando primeiro o que separa, o que Jesus. Atrapalha a comunhão com Ele. Verdade. O que deixa de dizer que Ele é o seu dono. Verdade. Né? Chega, deixa Deus ordenar a sua vida nessa tarde. E nós estamos aqui alegre, dizendo que Ele é bom, que Ele cura, que Ele salva, que Ele transforma, que Ele é o Deus do impossível, Ele vai onde eu e você não vai. Aleluia. Ele chega onde você não pode chegar. Ele faz aquilo que eu e você não podemos fazer. É o Deus do impossível, o nosso Deus que arruma e que tira tudo do lugar para lhe dar tão somente o refrigério, o escape e a presença dEle. É verdade. Você quer Deus na sua vida? Está aqui. Deixa Ele entrar. Deixa ele ficar. Deixa ele ordenar. Deixa ele alinhar, aprumar, direcionar. Tirar os carrapichos, tirar tudo. Tudo, tudo, tudo. Mas enquanto isso, você vai compartilhando. Vai deixando ele fazer morada. Ele tá aqui, ó. Ele tá batendo, Adriana. Eis que estou a então, deixa ele entrar e fazer morada. Mas para que ele possa fazer morada, o que é que nós temos que fazer, Adriana? Temos que abrir a porta. Porque Jesus, ele é educado, pastora. Tá se tão... você não abre a porta e convida ele, ele vai continuar lá batendo. Sônia Inácio, é a paz do Senhor Jesus. Que Deus abençoe grandemente. Que essa tarde seja uma tarde de resposta, de refrigério. Mas eu desejo para cada um, eu não posso transformar. Eu não posso transferir para você. Mas posso te dar a dica. Verdade. Deixa ele fazer morada, deixa ele entrar. Diga assim, eis-me aqui, Senhor. Faz morada na minha casa, na minha família e por onde eu caminhar. Uma paz do Senhor abençoado e que nessa tarde você seja cheio, cheio da em graça do Senhor. Para que Deus venha operar, nós precisamos estar cheio da graça. Verdade. Tirar aquilo tudo que não é nosso. Então entrega nas mãos de Jesus e deixa Ele ordenar. Paz do Senhor, missionário. Paz do Senhor, pastora. A senhora está chique, viu, hoje de azul. Nós estamos azul.
Pastor Amazon. A senhora tá Lorde, viu? Hoje. Nós estamos Lordes. Vá compartilhando. Faça a obra de Jesus. Nossa irmã Rai Mendes, Kelly, todos vocês que já estão aí. A nossa amada Mônica, que eu não sei se ela está nos acompanhando, mas ela acompanha, viu? Nossa Mônica. Beijo todas as filhas amadas do Senhor aqui da Igreja Sede. Todas as mulheres lindas, todas as princesas, todas as profetas, missionárias. E digo desde já que amanhã é bênção. Amanhã tem tarde de bênção. Consagração. Com o Senhor. A busca mais profunda, mais especial, é o momento de consagração. Amanhã já desde já, a você daqui da sede, a você aqui que nos acompanha aqui de Mossoró, amanhã nós temos consagração. Nós fazemos consagrações duas vezes por mês. Cada mês a gente faz duas vezes, né? É na segunda semana de cada mês e na última... Última quarta-feira de cada mês. Então, tá sendo bênção, né? Bênção, bênção. A gente não vê nem a hora passar, né, Adriana? É, sim. Precisam nos parar para poder entrar a quarta profética. Você viu a última quarta? Sim. É interessante. É bom, pastora, porque esse corre-corre da vida, às vezes você não tem, né, aquele tempo assim com o Senhor, só você e Deus. Se você não tem tempo de passar, né, todo o período, você pode ir meia hora, uma hora, até o culto ou não. O que importa é que você tenha ali um momento com o Senhor, né? Ou um momento longo, ou um curto período, né? Porque tem pessoas, né, pastora, que devido à limitação não tem como, né, todo o tempo. Mas aquilo que você oferta para Deus com amor, com inteireza, com verdade, Ele recebe, né? Então... Tá aí o convite, né, para as irmãs que querem comparecer amanhã, a partir das 16h, nossa consagração. Em seguida já vem a quarta profética, né? E você que chegou a novata pela primeira vez no canal, se inscreva, compartilhe. Assim como você foi alcançada por essas bênçãos derramadas, que é a grandeza de Deus, o escape para mim e para você é a presença de Deus. Verdade. Não tem como dar errado quando você busca a presença de Deus, quando você bebe dessa fonte. E nós temos que nos libertar dessas coisas que atrapalham o caminhar com o nosso Deus. É a fonte de água viva, é a fonte que vai levar você para a vida eterna. E a palavra de Deus já diz, eu sou a verdade e a vida. E a vida. Sem mim, ninguém vai ao Pai a não ser por Jesus. Então Ele é o único caminho. Porque Ele é quem direciona, Ele é quem ensina. Irmão, ora, pastora Jossanete, se aqui, sem Jesus, a gente chega em lugar nenhum, como é que tem gente querendo chegar no céu sem Jesus, pastora? Verdade, né? Pastora, se aqui na terra a gente se perde e os inimigos sem Jesus... Os inimigos da nossa alma têm que ser destruídos. Como nós destruímos? Se alimentando e bebendo da fonte. Aí, aqui, enquanto nós falávamos, aqui no Isaías 33, Adriana... Que tem como episódio, os inimigos do povo de Deus serão destruídos. Jerusalém será restaurado e a sua glória e a felicidade. Glória. Aí o versículo 2 diz, Senhor, tem misericórdia de nós, por ti temos esperado. Se tu, o nosso braço, cada manhã, como também, se és tu o nosso braço, cada manhã, como também a nossa salvação em tempos de tribulação. Se você não tem Deus, tem o quê? Tribulação e sofrimento. E esse texto de Isaías fala, pastora, nesse tempo aí o povo estava no cativeiro. E o Senhor estava dizendo que ia destruir aqueles que estavam oprimindo o povo dele, ia restaurar. Aí tem gente que não quer ser restaurado. É por isso que Deus colocou no nosso coração ordenar as nossas vidas só Jesus, Adriana. Só Jesus vai nos desapegar disso aqui. Não vamos chegar a lugar nenhum e nem vamos levar nada daqui. É verdade, pastor. Tem pessoas que não quer soltar aquilo que sabe que não vai levar. É verdade. Eu vou para a casa do Senhor todo dia, eu escuto a palavra do Senhor todo dia, mas não solto o que Ele prende e o que não deixa com Jesus. É verdade. Não deixa o Senhor, né, dirigir. Exatamente. Então deixa Deus entrar, deixa Deus fazer morada. Ele vai destruir o inimigo. O inimigo das suas almas é o quê? Verdade. Destruição. E tudo aquilo, pastora, que se levanta contra a vontade de Deus, né? Nas nossas vidas. Você quer voltar pro Egito? Deus! Você quer voltar a comer cebola? Misericórdia!
pastor. Então, nós já estamos bem, já é 3 horas. Daqui a pouco tem Fala Crente. E nós temos que falar, hoje nós temos uma poção onde Deus curou. Mas aí você é uma pessoa assim, por que que Deus fez com ela e não fez comigo? Vai para questionar com Deus, né, Adriana? Verdade. Eu não vou dizer que é porque você não seja fiel, então é porque não chegou o tempo. Verdade. Né? Verdade. Mas lá a Bíblia relata no livro de Atos, né, que tava Tiago e Pedro lá na prisão. Um Deus levou, e o outro Deus libertou. Quem somos nós para questionar, pastora? A vontade de Deus. Quem somos nós para dizer como fazer, né? O que deixa fazer, ou então dar, é ou deixar de dar a quem? Deus faz como Ele quer e Ele sabe o tempo. Eu acho assim. Agora, uma coisa eu tenho certeza, Adriana. Se cada um deixar Deus entrar e desejar, porque o nosso Deus foi para isso que Ele foi para a cruz. Ele foi para a cruz para quê? Para nos dar liberdade. Para mostrar o caminho. E não é todo mundo que quer o caminho do Senhor. Eu quero Jesus. É para todos, mas nem todos querem, né, pastora? Exatamente. Eu quero Jesus, mas não deixa Deus tirar aquilo que atrapalha, o que desagrada, o que separa você da comunhão de Cristo. Então, é o inimigo das nossas almas. Qual o inimigo das nossas almas? A nossa soberba, a nossa vaidade, o nosso desamor pelo irmão, as nossas falsidades, as nossas hipocrisias, a incredulidade, tudo que distancia e que desagrada ao Senhor, né? Porque Ele sim, como eu falei hoje no pocinho, nós não temos esse poder de transformar ou de transmitir ou de transportar aquilo que Deus nos mostra, que sentimos, que é o refrigério, que é a paz, que excede todo entendimento, que só Ele dá, é o escape para as nossas vidas, para as situações que passamos, só Ele. E Ele entra, Ele tem para mim, tem para você, você que está do outro lado, você que está aqui próximo, Ele tem para todos, porque Ele veio para todos. Ele não faz exceção, mas uma coisa Ele nos deu, a liberdade. E essa liberdade é você que escolhe o caminho. Verdade. É o livre-arbítrio, né, pastora? É bíblico. Somos responsáveis por Adriana, nossas próprias escolhas. Adriana, isso aqui é tão forte e não mudou e não vai mudar. Não vai mudar por quê? Porque vai se cumprir, está se cumprindo. Chegará o dia do esfriamento, o desamor, né? Se multiplicar a iniquidade na terra, o amor de muitos esfriará. Exatamente. Então, olha quem está aí. Que coisa, mas dá uma risadinha bem gostosa. Gente, tem uma pérola hoje aqui para vocês, um presente lindo de Deus. Eu digo direto a ela, que eu amo ela. Olha, Maria Odson está dizendo, jamais podemos fazer isso. Jamais. Raí Medeiros, o Senhor está falando. Jesus fala toda hora, já é uma linda cantando. Diz, eu quero que Deus fale comigo. E Ele deixou de falar com você, Adriana? Não. Deixou de falar comigo? Não. Deixou de falar com você? Não. É que você não quer ouvir o que Deus tem para você. Transformação, cura, libertação, bênção. Às vezes a sua bênção está presa porque você mesmo está prendendo e o inimigo... Travando é quem diz que não. O inimigo das nossas almas somos nós mesmos. O inimigo tem poder sobre a sua vida? Se eu der legalidade. Ele não tem poder, mas se você dar brecha, ele vai entrar e fazer morada. Mas o nosso Deus quer? Não, Deus quer ordenar, transformar, cuidar, mostrar o caminho, que é o caminho estreito que ninguém quer. A renúncia, a escolha, não é sacrifício, porque Deus já fez o sacrifício por nós. Ultimamente Deus vem falando tanto, e a pessoa diz, eu sacrifiquei minha vida para servir o Jesus. Que Deus precisa do seu sacrifício? Ele já fez. Ele já fez, gente. Aprenda uma coisa, é privilégio, é prazer servir ao Senhor, cuidar das coisas de Deus, fazer o bem sem olhar a quem. É perdoar quando nós precisamos receber o perdão. Mas nós não temos nada, não somos nada, a não ser por essa fonte. É uma fonte inesgotável, ela não para, ela não mudou, não vai mudar. Ela chega na medida certa, ela dá o que você verdadeiramente, naquele momento, está precisando. Ó, o copo aqui tá, ó. Já tomou assim, tomei 3 dedos, Adriana. Para encher de novo, hoje, eu tenho que esvaziar, né? Isso. Tomei pouca água, né? Porque eu estou bebendo, olha. Eu tomei essa pouca fonte água, vitamina. Acho que tá o seu, que é o meu. Eu já tomei todinho, pastor. Ó.
Sabe de onde é isso aqui? Da fazenda do pai. Adriana, todas as crianças. Adorou o suco. Ah, as crianças esqueceram até refrigerante. Refrigerante, né? Que tem muitos que tomam. Verdade. Mas essa aqui, ó, essa fonte aqui, ela veio da casa do pai. É uma fonte de vitamina, meu assim, Deus, ó, pura. Irmão Jackson Elias, a paz do Senhor, irmã Sônia. Então, Ignacio, essa fonte, linda, ela é inesgotável, é pura, cristalina. Então, para ela encher novamente, você tem que se esvaziar de quê? O que é que você vai tirar da sua vida? Aquilo que distancia do nosso pai. Verdade. Né? E vamos sem mais e vamos adiantando, que daqui a pouquinho tem Fala Crente. E nós temos que dar oportunidade. Porque eu creio esse testemunho, né, forte, que muitos duvidaram e duvidam do poder de Deus. Para mim, não tem nada impossível para Deus. Eu já profetizando, eu já estou vendo. Quando eu quero algo, eu digo, Jesus, eu já recebi, que eu sei que o Senhor vai fazer. E se o Senhor não fizer, eu recebo também. O não do Senhor é bom demais. É, sim. Porque quando vem o não, se vem tão recheado, que você diz, ô Senhor, eu só queria aquilo aqui. Só um pouquinho, mas e aí ele manda com a grandeza tão grande que você diz, ô Senhor, o Senhor deu além do que eu precisava. E ele vem além do que nós imaginamos ou pensamos. Eita, e a irmã Sônia, a água de coco da casa do pai. É, Sônia, uma delícia. Ela tomou, né? Teve aqui. Tomou, sim. Olha aí, pastor, o comentário da irmã Maria. Peça para Deus tirar o lixo do mundo da sua vida para você poder escutar a voz do Senhor. Olha aí, deixa Deus ordenar. Então, ordenar, tirar lixo, tirar leco. Como é que vai ouvir, pastor, a voz carrapicho do Senhor? Como é que você vai ouvir se você não abre seus ouvidos? Meu Deus. Não é verdade? Verdade. Então destampa aí, ó, tira aquela tampinha que tá aí no ouvido. Abra a porta do seu coração e Jesus, ó, faz assim uma limpeza. Verdade. Tira tudo daquilo que não venha me edificar. Irmã Irina, meu amor, um cheiro, saudade. A paz do Senhor Jesus. E é você que já tá aqui conosco, compartilhe. E você que já entregou o seu propósito, que já seja de agradecimento, seja o que for, Deus já está lá, ó. As comportas do céu já estão abertas, os ouvidos assim abertos para todo mundo, porque nós não temos esse poder também, né? Verdade. Você pode estar aqui lá fora? Não. Mas nós temos o quê? Um Deus que está. Eita, glória. É, por isso Deus que é soberano. Jesus. Deus manda e transborda. Muito bem, minha amada. Ai, mas eu quero aqui compartilhar e vamos agora dizer ao Senhor que Ele mantenha o olhar, a direção, a mão potentosa, a graça, a misericórdia, o amor e essa fonte sobre as nossas vidas. Que venha derramar uma graça, um amor tão grande que é infinito, que é incomparável ao nosso Deus sobre a minha vida e a sua vida. E vou deixar aqui um versículo, Adriana. Deixa sim, pastor. Um versículo lá em João 8, a partir do versículo 12. Que é o discurso de Jesus sobre a missão. Eita, qual a missão das nossas vidas? Falar de Jesus Cristo. Compartilhar, profetizar, decretar, né? Gritar que Ele é um Deus poderoso, que Ele é um dono, que Ele é o Deus do céu, da terra, embaixo da terra. O que há na terra vivente, Deus é o dono. Ele é dono de tudo que você deu. Você não tem nada e tem uma coisa, a vida. E se para ter a vida eterna, você tem que ter Jesus. Aleluia. Então, lá em João 8, versículo 12, fala. Falou-lhe, pois, Jesus outra vez. Ele já tinha falado, né? Sim. Então, ele falou outra vez, dizendo. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Glória. A luz da vida é o quê? A vida eterna, Adriana. E para chegar na vida eterna, nós temos que todo dia desejar, se alimentar, nos guardar sobre essa mão potentosa. Nós estamos na campanha e está sendo uma bênção. Que Ele venha manter o seu olhar, que Ele venha manter o amor sobre as nossas vidas e a misericórdia. Para que como a mão do Senhor, com a misericórdia, com o amor, com a tua fidelidade, que fiel nós somos, chega às nossas vidas. Pode ter passado por situações, você pode dizer, eu não mereço, mas o nosso Deus, Ele é fiel, Ele muda a história, Ele ordena,
Ele bota tudo. Ele não quer saber o que você fez, o que você foi. Mas ele quer saber daqui para frente, com a mão dele, ele mostrando o caminho e você deixando ele entrar e fazer morada. Então, tudo isso Deus vai fazer na minha vida e na sua vida. Todo dia eu peço, Senhor, endireita os caminhos tortuosos. Tira, Senhor, vai limpando, vai planando, como diz lá em Isaías, né, Adriana? É. Ele faz assim, ó, uma limpeza tão grande que você diz, Senhor. Aí você olha para trás e diz, ô, Senhor, que tu és grande. Só o Senhor faz isso. Mas ele tem para mim e para você. E é com essa passagem. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Aleluia. Que é a vida eterna. Então, que o nosso Senhor... Vamos começar aí a nossa missionária da continuidade. E a você onde está? Se estiver no carro, estiver na casa, no trabalho, nesse momento, clame ao Senhor, entregue, Senhor, a vida àquele que pode mudar, aquele que pode restaurar, aquele que pode lhe ordenar e mostrar o caminho, como você deve caminhar e como você deve seguir nessa caminhada para chegar na luz e na vida eterna. Senhor, meu Deus e meu Pai, Pai, nós já te agradecemos, Senhor, pela porção dessa tarde. Obrigada, Jesus, pelo Teu mover, Senhor. Nós somos grata por tudo que o Senhor fez até aqui. Sim, Senhor, Pai, nós já te pedimos que no mundo espiritual, aqui neste lugar que é Teu, Pai, onde o Senhor nos deu a oportunidade de proclamar, de decretar que nós temos um dono, um Deus que nos faz o impossível, um Deus que nos ordena mudar, nos ensina a caminhar, nos capacitando, Senhor, a cada dia, a como compartilhar, Senhor, do Teu amor, dos Teus milagres, das Tuas bênçãos sobre as nossas vidas. Senhor, eu te peço também que o Senhor visite a cada um que já está conosco. Os que vão chegar, meu Paizinho, que eles possam abrir o coração, que eles deixem o Senhor entrar e fazer morada. Todos os moderadores que o Senhor tem levantado, Pai, para acompanhar a Tua obra, para tão somente abençoar essa obra que vem do Teu coração. Nos dá a direção nessa tarde, Senhor. Eu sei que muitos já clamaram, dizendo, ó, Senhor, estou aqui grato, Senhor. Mas eu estou pedindo ao Senhor que o Senhor venha fazer milagre na minha casa. Venha fazer milagre, Senhor, no meu casamento. Senhor, venha fazer milagre na minha saúde, Senhor. Vem, Senhor, fazendo ao geral, Senhor, que na família, que é um projeto, Senhor, do Teu coração. Porque quando o Senhor está na família, Senhor, o Senhor vai ordenando. Aleluia. O Senhor vai chegando, Jesus, com amor. Sim, o Senhor vai chegando com união. Lugar, Pai, Deus. Aqueles que estão também assim deixando, eu vou deixar a minha casa. Mas que nesse momento espírito, o Senhor chega com o Espírito e tocando, Senhor, e dizendo, é isso que o inimigo quer. Mas eu estou aqui para decretar toda a contenda, toda a briga, tudo que não vem da minha presença, mas estou deixando a paz, o amor, o amor infinito que eu tenho para cada um. Ó, Senhor, chega e visita os leitos hospitalares, Pai, que nesse momento tem pessoas nos leitos que estão ali, Pai, clamando a Ti pela saúde e também chegando os familiares que estão angustiados, esperando uma resposta. Pai, hoje é uma tarde de ordenança, hoje é uma tarde de arrumar as nossas vidas, Jesus, nós não podemos, mas o Senhor tem poder, Pai, para fazer o que nós não podemos. Continua conosco, Pai, abençoando e dando a direção que todos que estiverem aqui nessa tarde, os que vão assistir, Paizinho querido, aqui ou posteriormente, cada vez que eles abrirem para essa live, eles vão sentir a Tua presença, o Teu toque e vão receber refrigério. Chega com cura, Pai, com resposta. Mas o principal é o que queremos, a Tua presença e a Tua bondade sobre as nossas vidas, a Tua misericórdia, Pai, sobre a minha casa e todos os Teus filhos, em nome de Jesus. Queremos continuar, Paizinho querido,
na tua luz, na tua direção, sim, Senhor, para que o Senhor venha fazer conforme o teu querer nessa tarde. Sim, e todos que passarem assistindo e todos que estão acompanhando, recebam em nome de Jesus. E que a tua filha vai entrar em concordância, continuando, clamando e declarando que é o Senhor quem faz, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Pai, continuamos na tua presença, sim, Senhor, aleluia, porque sabemos que o Senhor está aqui, está aí com os teus, aleluia, filhos e filhas que estão conectados no céu. É, Paizinho, mantém o obrigada, seu olhar, sua Jesus, mão, querido, Senhor, por esta tarde de bênção, sim, Senhor. Sim, meu Deus. Obrigada, Jesus, pela vida de cada um dos teus filhos, meu Pai, que estão nesta tarde, Senhor. Nós estamos que plantando, já receberam, Pai, da parte outros vão de regar, estão recebendo mais. Aleluia. Deus querido, Deus amado. Que eles estão nesse Deus momento preso, vê, Senhor, Deus no passado. Que se inclina, oh, Deus, aleluia, poderoso. E sabe o que é, cada Paizinho, um precisa, o que cada chega, um Pai, com necessita, providência, meu Senhor. Deus querido, outros pedindo e amado, pressa, meu Pai. O teu povo clama, o teu povo, sim, meu Pai, chora, a tua palavra o teu desse, povo clama, pede, e tu responde. O teu povo insiste, bate, porque que tu, o teu Senhor abrirá, povo meu Pai. Sabe, Jesus, derrama, Pai, que tudo aquilo derrama da tua que graça, que nós sabemos que desejamos, que somos, Deus, só, Senhor, provém de ti, sim, Senhor, meu Deus. Pai querido, Pai amado, sim, meu Deus, nós queremos te pedir que essa tarde seja uma tarde, seja, Pai, Senhor Jesus, que a esperança do teu povo seja renovada e firmada, Senhor. É, Pai. Nós queremos te pedir que essa tarde seja uma tarde de salvação, resposta, Deus, de livramento, oh, Jesus, Pai, oh, uma tarde, oh, de visitação, Senhor. Sim, meu Deus. Oh, meu Deus, tu sabes, Senhor. Vem suprindo, Pai, as necessidades. Aqueles que estão em agonia, é, meu Pai. Jesus. Ah, Jesus, vai lá, Senhor. Visita, Deus, a tua, Paizinho, palavra nos diz que o Senhor conhece a estrutura novos de cada um, Pai, e o Senhor, Pai, sabe, que eles possam permanecer buscando a ti, Senhor. Gemendo, dá, chorando, Pai, a necessidade, ai, de cada Espírito, um, Senhor, Santo de Deus, visita. Tem liberdade, Pai, nesta tarde. Visita, Senhor, trazendo fortalecimento. Sim, meu Deus. Visita trazendo, Senhor, uma, sim, porção nova de esperança. Sim, meu Deus. Aqueles que estão com a fé tão fraquinha, sim, vacilante, Jesus, que eles recebam do céu uma injeção, sim, de ânimo. Deus. Uma injeção de vigor, Senhor. Uma injeção de renovo. Sim, meu Deus. Pai. A tua palavra nos diz que aqueles que esperam em si têm suas forças renovadas. Sim, meu Deus. Caminhão, não se cansarão, correrão, não se fatigarão. Pai querido e amado, aqueles que se encontram afadigados. Sim, meu Deus. Ah, Jesus. Arranca todo o fardo pesado. Vem trazer nesse dia, nessa tarde, alívio. Sim, a meu mente Deus, cansada, ao coração aflito e a alma angustiada. Deus, só a tua forte e poderosa mão tem o, aleluia, poder para arrancar, é verdade, Senhor. Senhor. Então arranca nessa tarde, Pai. Nós te pedimos, meu Pai. E que quero o Senhor esteja, na Senhor, tua soprando com o teu, Senhor, Santo Espírito e derramando, sim, meu Pai, o óleo da alegria, Senhor, sobre, sim, a cabeça, Deus, dos teus filhos e das tuas filhas, faz cada Pai, dia mais conhecer, para que eles venham e viver se a tua verdade, para, Senhor, que eles venham jubilar, sim, assim diz a tua com palavra, cânticos alegres de alegria. Sim, sim, meu Deus, tu és a, enche, nossa, Pai, da tua graça. Tu és a esperança, Paizinho, do teu povo, Senhor. Chega com cura, é cura das nossas almas, Senhor. Que nós esperamos, em nome, meu Pai, de Jesus. Vem trazer resposta. Sim, vem trazer, Deus, cura, Senhor. Em nome de Jesus. Providência, Jesus, visita os celeiros. Sim, Jesus. Os armários e as geladeiras dos teus filhos, supre, das tuas, supre, meu, filhas, Pai. Pai de família, mãe de família. Envia o sustento e o mantimento. Sim, Jeová Jirê. Deus da provisão. Deus provedor. Deus que não desampara. Aleluia. Deus que tira de onde não tem, coloca onde é não cabe. É verdade. Tu és Deus que supre as necessidades dos teus filhos. Então vem suprir, Senhor. Em nome de Jesus. Vem colocar fim no choro, Senhor. E em faz nome alegria, de Jesus. Pai. Vem usar a tua serva nessa tarde, sim, que vai estar, Deus, trazendo tua palavra, aleluia, o seu testemunho com poder, graça e autoridade dos altos céus. Aleluia. E continua, Senhor, nessa tarde falando conosco, porque queremos, sim, ouvir a tua voz, Senhor, porque nós reconhecemos que somos totalmente dependentes de ti. E continua alinhando as nossas vidas, endireitando os
nossos caminhos. Mantenha e firmando olhar sobre a vida ainda do teu mais povo, os nossos Senhor. Passos, Senhor, na tua presença. Em nome de Jesus. Obrigada por este ministério, pela vida dos teus servos que levantaste na terra, Senhor, como pregoeiros da tua palavra. Pai querido e amado, continua enviando os teus recursos divinos, meu Deus, para que tua obra continue avançando. Em nome aleluia, de Jesus. Aleluia, e ganhando almas para o teu reino. Jesus, é assim que nós oramos e agradecemos, e você confirma com amém. Amém. Ainda dá glória a Deus, que ele é digno. Eita, de honra, glória. Esse louco. Deus é maravilhoso. Aleluia. Deus ele soberano. É o nosso Deus. Ele é maravilhoso. Nosso só Deus ele. É bom, pastor. Ele é maravilhoso. Pode vir tempestade, mas você pode ter certeza que a tempestade vem a vitória. Eita, bem. Deus. Continue adorando, né? E continuando lá em João 8, Adriana, a palavra de Deus diz lá no versículo 35: se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livre. Você é livre. Né? Aí no versículo 51 Deus. Diz: em verdade vos digo que se alguém guardar a minha palavra, nunca verá a morte. Aleluia. Porque nós somos para a glória, aleluia, para a vida eterna, que só ele nos leva. Glória, então continue adorando, compartilhando e dizendo que ele é bom e que você tem um dono. Oh, aleluia. Glória. Adorar. Vitória na tempestade. Já tem vitória na tempestade? Eu só tenho vitória na tempestade. Se não tiver tempestade, não tem vitória. Eita, meu glória. Deus. Então continue adorando, compartilhando, barco, deixando seu joinha. Em nome de Jesus. Segura o barco, Jesus. Jesus que está vindo pra me socorrer. Se eu olhar pro barco, eu vou afundar. Mas se eu olhar pra quem pode me salvar, a vitória é certa. E mesmo com pouca fé, ele vai e me ajuda. Enxerga ele vindo aí, veja ele aí. Agora sou eu, é você, sou não. Jesus de Nazaré. É você, não é ele.
Deus te pego pela mão e te coloco de pé. É ele que lhe coloca de pé, ô glória. Ele mesmo é que Deus colocou de pé, pela qual Deus tem posicionado. Para o que Deus tem pra ele, eita glória. Pode que foi que eu disse, se manter na minha palavra. Em verdade vos digo que se alguém guardar a minha palavra, nunca verá a morte, Adriana. Glória! Nós vamos ver na eternidade. Em nome de Jesus. Ei, Adriana, hoje daqui a pouquinho tem Fala Crente. Tem. Já é 3h20. Pastor Gabriel, vem dar um oi aqui pra nós. Depois eu vou chamar você, viu? Vamos lá? Vamos. Eita, Glória, vamos chamar a nossa convidada especial. Deixa Deus ordenar a sua vida, Adriana, tá bom? Baixa mais. É, baixa mais um pouquinho. Deus é bom? Deus é bom em todo o tempo, em todo o tempo, o tempo todo, Deus é bom. Agora, Adriana, eu dou o privilégio de você chamar... Deus, alô? Ai, um alô aqui pra Valdirene, do Belo Horizonte, e Eulina de Minas Gerais. Ó... Oh. Beijo no coração de vocês, princesas. Ela tá falando em nós. O pastor disse, olha, cuidado, viu? Olha como nós falamos, viu? Ela está falando em nós, não é de... Nós. Eita, agora nós somos crentes aí. É, irmã Zilda, Deus abençoe, meu bem. Irmã Cátia Aquino, Deus abençoe, irmã Marli. Neidinha, nossa Neide, tá aí, ó. Neide, ó. Saudade. Beijo no coração também, cheiro, filho. Michele. Teve agora as férias das crianças, teve janeiro profético, mas em nome de Jesus, Deus vai dar um tempinho pra cada um de vocês, né? É sim. Deus é quem sabe, é no tempo do Senhor. Mas eu quero agora convidar nossa pérola, nossa missionária Elisângela, senta aqui conosco. Vamos aplaudir aí a Jesus pela vida dessa guerreira, dessa valente de Deus. Irmã, eu chego pra ela e digo que ela é minha loura. Aí cheiro ela bem muito, sabe? Eu não sei se ela tá gostando desse negócio arrochado. Sei que eu pego ela, ela, aperto ela, digo que ela é minha loura. É, Adriana, e ela que lute. E hoje tem Fala Crente, nós vamos deixar expulsa daqui. Vou deixar o fone com você que fica melhor, né? Pra você ver se o áudio... Tem glória aí? Tem glória aí? Tem glória. Maria Paixão, ó. Te amo, lindeza. Maria Paixão, eu tô com saudade, viu? Minha Maria Geladinha lá da Suécia, meu Deus. É sim. Ai, dá saudade. Só neve, pastor. Neide. Paz do Senhor, irmã Elisângela. A paz do Senhor Jesus, a paz do Senhor a todos que nos escutam nessa tarde. Olha, você tá bom, tá? Um beijo no coração de cada um. Vocês estão ouvindo bem aí a nossa amada? Bota no fone pra ver bem direitinho. Não, tá você... bom ele aí no seu? Tá ouvindo ótimo, bem? Tá ótimo, aí ó, ei, palmas então, pra Jesus pela vida da nossa irmã. Então, nós temos uma poção maravilhosa e Deus deixou o nosso coração, que hoje é deixa Deus ordenar a tua vida. Quando desordenar em tudo. Mas deixa Deus te usar e você é um testemunho vivo para esse pessoal que está aí do outro lado. Porque tem assim, por que fez na dela, não fez na minha? Porque minha fé aí é Deus quem faz. Então, você tem a liberdade de glorificar, de compartilhar a grandeza desse Deus maravilhoso na sua vida. Amém. Louvado seja Deus. Eu vou deixar só uma palavra. Certo modo, fala em deixar Deus ordenar a sua vida. Eita, glória. A irmã está dizendo que é um testemunho de fé, é mesmo, viu? Aleluia. Que fica no livro de Marcos. Marcos 10, 46. É uma passagem muito, muito conhecida. E que eu gosto demais dela. Pode ler, né? Pode ficar à vontade. Que diz assim. E chegando a Jericó, quando Jesus e seus discípulos, juntamente com uma grande multidão, estavam saindo da cidade, viu o filho de Timeu, que era cego.
estava sentado à beira do caminho. É o microfone. Perdão, viu? Alguém estava ouvindo o microfone dela, não estava aberto, não, gente. Perdão aí, gente. Aleluia. A paz do Senhor, você estava ouvindo a gente? Você estava ouvindo a sua voz? Tava, pronto. Agora, tá melhor? Tava. Perdão, viu? Então deixa eu voltar na leitura, né? Marcos 10, 46, para vocês. 10, 46. Marcos 10, 46. Que diz assim: então chegaram a Jericó, quando Jesus e seus discípulos, juntamente com uma multidão, estavam saindo da cidade, o filho de Timeu, Bartimeu, que era cego, estava sentado à beira do caminho pedindo esmola. Quando ouviu que era Jesus de Nazaré, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Muitos o repreendiam para que ficasse quieto, mas ele gritava ainda mais: filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus parou e disse: chame-no. E chamando o cego, ânimo, levanta-te, ele está chamando. E lançando sua capa ao lado, deu um salto e pôs-se em pé e dirigiu-se a Jesus. Aleluia. Aleluia. O que queres que eu te faça? Perguntou-lhe Jesus. O cego respondeu: mestre, eu quero ver. Vá, disse Jesus. A sua fé o curou. Imediatamente ele recuperou a visão e seguiu Jesus pelo caminho. Essa passagem do cego Bartimeu, ela é muito conhecida só por esse versículo dele clamar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Porque essa pequena frase, ela mexe muito com os nossos corações. Principalmente quando estamos em aflição, principalmente quando estamos passando por luta. A gente clama a Jesus: Jesus, tem de misericórdia de mim, tem de compaixão de mim. Assim foi esse cego. E esse cego, ele nos dá uma lição muito grande. Porque um homem que já era cego há muito tempo, né? A Bíblia não fala se ele era cego de nascença ou como ele ficou cego, mas eu creio que era muito tempo. Ele vivia sentado, aleluia, à porta da entrada da cidade, no final da cidade, ou onde o colocava. E ele dependia das outras pessoas. Dependia para se locomover, dependia da caridade de um para que desse um prato de comida. Então, nesta tarde, louvado seja o nome santo e glorioso do Senhor, o Senhor está pedindo: o que queres que eu te faça? Caiu, né, Adriana? Louvado seja o nome santo e glorioso do Senhor. Então, o que é que você quer que o Senhor faça para que Ele ordene a sua vida? O que você tem que fazer para deixar, ou melhor, Jesus ordenar, cuidar da sua vida? Ser como aquele cego? Clamar ao Senhor: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim? Para que Jesus possa tirar a sua cegueira espiritual? Para que Jesus possa tirar de você a falta de fé e colocar fé? Hoje foi falado em fé no poceio de Jacó. Aleluia, louvado seja Deus. E você sabe que no reino espiritual, é a arma mais poderosa que nós temos para lutar, é justamente essa, a fé. Aleluia. Porque se não fosse a fé, mesmo pequenininha, eu não estaria aqui. Irmã Elisângela, foi muita fé que levou você a estar onde está? Não. Foi não. Foi a pouca fé. Você está assim, mas por quê? Porque você tinha aquela certeza que Jesus ia lhe curar? Não. Eita Deus. Eu não tenho. Eu ouvi uma frase, como eu já disse muitas vezes, de Aparecida Borges: seguro na mão do forte. A sua força vem do forte. E eu peguei aquilo. E eu disse: Jesus, que seja feita a sua vontade na minha vida. Porque como muita gente reluta: por que que não me curou? Por que que não curou meu parente? Por que que não curou A, B e C? Mas nunca olham para o lado do que ele já fez. Olha, aquele cego, ele ouvia falar de Jesus, mas ele não ouvia. Ele ouviu falar dos seus milagres, mas não viu. Como Tomé que viu. Tomé viu todos os milagres Eita que Jesus glória, fez. É verdade.
Tomé viu a multiplicação dos pães, ele viu o cego enxergar, ele viu o paralítico andar, ele viu Lázaro ressuscitar. Mas, no entanto, duvidou de Jesus. E esse cego, mesmo não vendo, só ouvindo, creu que Jesus era capaz de fazer ele enxergar. Como é que você só ouve alguém dizer que ele fazia, mas que nunca viu nenhum dos seus milagres? Porque ele não via, não tem como ele ver. Mas ele creu. Ele não duvidou. Porque quando Jesus pergunta, o que queres que eu te faça? Ele foi de repente a resposta. Eu quero ver. É forte, Jesus. Ele não poderia ter escolhido outra coisa? Poderia. Né? Eu creio que ele já era acostumado com a cegueira. Já estava até acomodado, já tinha sido, né, desistido de... Da vida. Mas não. Ele disse, eu quero ver. E quando Jesus trouxe a visão àquele cego, ele não trouxe só a visão. Ele trouxe a visão espiritual. Ele trouxe a dependência. Porque Bartimeu era dependente dos outros. De ir para um lado e para outro, se locomover, era dependente de uma comida, de, como eu falei, de uma água, talvez. Mas agora não, ele passava a ser independente. Dependente só de Jesus. Então, o que eu quero dizer com isso hoje, nesta tarde? Que você seja dependente só de Jesus. Independente de como você vive, dependente da circunstância em que você se encontra. É difícil? É. Dói? Dói. Mas nós temos um Deus que é o Deus do impossível. Ele pode todas as coisas. Nada é impossível aos olhos do nosso Deus. Assim como ele fez aquele cego enxergar, ele faz, ele traz uma cura a um câncer. Aleluia. Você é a prova viva disso. A prova está aqui. Louvado seja o nome santo do Senhor. E na minha família mesmo, eles não dizem, mas assim, em relação à família do meu esposo, muitos não criam que eu ia ser curada. Você também estava, também podia ter ficado desacreditada, triste, se abatido, porque você perdeu quantas pessoas da sua família com a mesma enfermidade? Eu perdi a minha mãe e perdi a minha tia. Na verdade, não perdeu, Jesus tirou, Jesus, né? Jesus levou, porque a nós não é... passando por isso também, né? Hã? Seu irmão também estava... Meu irmão também, ele dá... passando pelo processo também. Pelo processo que ele tem leucemia. Uhum. Que também Jesus curou, que não foi preciso nem ele fazer o transplante. Aleluia. Ele não precisou, já tinha meu irmão. Quer dizer que Deus levou dois e ficou dois para contar... Que ele faz. Exatamente. Proclamar a grandeza dele, né? E se ele levou as duas, é porque no tempo delas. Chegou o tempo, tem que levar. Eu creio assim também, mas... Louvado seja Deus. Então, nós temos que olhar para o que Deus faz. Então, com essa cura do cego, como na minha cura, muitos não veem, mas ele, de certo modo, ele trabalhou muito ao meu coração. Ele me libertou de muitas coisas que antes eu não era. Ele abriu mais a minha visão espiritual, que antes também não era. Porque eu via muita gente falar dos milagres e maravilhas. Eu cria que Deus fazia, mas é como o pastor Gabriel às vezes diz, que a gente crê que Deus faz na vida do outro, mas não quer que faz na sua. Desse jeito. E hoje você é um milagre, né, Lisa? Né? E eu dizia, Jesus, o Senhor pode curar, mas será que vai curar a mim? O que o Senhor viu em mim? E assim... Irmã, mas Deus não poderia ter curado você e não precisar de você passar por o processo que você passou, todo do tratamento, que quem já passou e sabe que é altamente doloroso? Podia. Podia. Mas ele deixou a medicina, né? Se ele deixou, é porque é pra gente procurar. Então, eu fiz a minha parte e ele fez a dele. Eu fiz a minha parte e ele fez a parte dele curando. Glória a Deus. Senti muitas reações, senti, mas teve gente que sentiu mais. Teve gente que passou por coisas piores. Tinha irmã, tinha pessoas conhecidas que diziam, você sente isso? Eu disse, não. Pois eu sinto. Você passou por isso? Eu digo, não. Pois eu passei. Então, Deus, ele sempre não tirou a mão dele de cima de mim. Ele sempre estava comigo ali. Sobre a mão potentosa do Todo-Poderoso. E nunca parou, né? Só quando fazia no dia do tratamento, né? De você ir fazer o processo, que você ficava um pouco debilitada. Mas você continuou com sua vida normal, né?
Normal. Às vezes o meu esposo dizia, não sei como é que você aguenta. Aí eu dizia, olha, se eu for para lá, é como se fosse, era como se eu fosse, quando eu ia para a igreja, era como se eu fosse buscar um combustível. Que às vezes quando eu não ia, eu me sentia fraca, sabe? Que quando eu ia, eu voltava leve, parecia que, sabe, no outro dia eu arrasava, precisava uma penca de roupa. Meu Deus. Porque ele trazia energia. Sempre que eu ia para a igreja, no início, é tanto que eu falo que no início, o diabo, ele quis colocar vergonha, justamente pela queda do cabelo. Então, eu tinha vergonha de ir para a igreja, eu tinha vergonha de dizer o que é que as pessoas iam dizer, o que é que as pessoas iam falar. Mas aí, graças a Deus, Deus usou uma irmã e ela disse, mulher, deixa de ser besta, cabelo nasce. E começou aquilo e aquele foi me dando uma exaustão de ânimo. Quer dizer, a vaidade, né? A vaidade queria atrapalhar. Queria atrapalhar. O seu caminhar. Olha aqui, ó, processo vivo. Aí o que a palavra diz verdade é que você conhece a irmã, a missionária Cléia, que já morou em Governador, que é de Governador, ela está dizendo. Verdade, minha irmã, ela conheceu sua mãe e a sua tia. E sabe o que elas passaram. E sabe o que elas passaram, né? É verdade. E que você passou. É verdade. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja Deus. Então, assim, como esse cego também que sofreu durante anos, Jesus deu a ele uma segunda chance, uma segunda oportunidade, né? Libertou da cegueira, libertou da escravidão do homem. E a palavra diz que muitos diziam, pediam para ele se calar. É como muitos que estão na nossa vida pedem para a gente aceitar a doença que você tem. Se conformar. É, se conforme. Não tem jeito. Não faça isso, não faça aquilo. Meio que limitando você a fazer as coisas. Mas no caso do Senhor, no caso de vir para a igreja, no caso de fazer a obra do Senhor. Então muitos dizem, para que ir? Não tem para que ir, não faça. Não, não desista. Chegamos até isso, né? Dizer, mulher, você é muito teimosa. Mas é porque o carinho é tão cuidado, grande, os, né, cuidados, porque a gente via... Tempo de Covid, o sol quente, que aqui não parou ainda. O sol parece que está aqui, ó. É um para cada morador, Jesus. É. E eu, ó, durante esse tratamento todinho, as minhas defesas, elas sempre eram baixas. Eu sempre tinha que tomar remédio, uma medicação para me poder fazer a quimio, porque não dava para fazer, que a defesa era baixa. E eu não peguei Covid e nunca gripei. Glória a Deus. Mas foi a mão de quem? A mão de Deus. Então, Deus, em todo o tempo, ele cuidou de mim de uma maneira assim. Está cuidando. E ainda está cuidando. E ainda cuida. A glória e honra do nome do Senhor Jesus. Às vezes a gente só dá valor às coisas, irmã, quando a gente perde, né? Tipo saúde. Às vezes a gente se apega a coisas tão bestas. As coisas, eu digo bestas, as coisas materiais. E quando você passa por um processo desse, é que você vê que aquilo ali não tem valor nenhum. Nenhum. Claro, não que você não, você vá deixar seus sonhos para trás, não que você não vá sonhar, não é isso. Não priorize, não coloque acima de tudo, não coloque em primeiro lugar. Coloque em primeiro lugar Jesus, coloque em segundo lugar sua família. E o resto Deus faz. Verdade. E o resto Deus faz. Então, eu era desse tipo de pessoa. Eu dava muito valor a essas... Hoje eu já nem... Não se dê, Deus, se tiver, tem, mas que não é prioridade na minha vida. Mas isso aí, não é mais prioridade. Eu dizia ao Senhor, se o Senhor me der mais uma oportunidade. Eita, glória, eu dizia a Deus, se for da sua vontade, se o Senhor me der mais outra oportunidade, então tudo aquilo que eu antes deixava de fazer para o Senhor, para fazer, vai ficar em segundo e terceiro plano. Primeiro vai ser você. Glória a Deus. A sua prioridade hoje é Jesus Cristo. É fazer o que Ele mandar. É ir aonde Ele mandar. E às vezes eu me envergonho, meu, que não vou. Mas aí eu lembro do que eu disse. O Espírito Santo me traz a memória. Você não disse que fazia? Né? Então, eu deixei para trás. Minha prioridade agora é o Senhor. Ou cansada, ou sem ser cansada. Ou dolorida, ou sem ser dolorida, mas eu vou fazer. Que a palavra de Deus diz, né, Elisângela, que não prometa nada, não faça voto. Deus não precisa, né? Mas se você fez, então você cumpra. E se você cumprir, ele vai se agradar. Não porque ele precisa, mas é porque você está sendo obediente ao Senhor, né?
É, que ele não disse que prefere obedecer do que sacrificar? Sacrifício ele já fez por nós, Elisângela. Eu lembro de um testemunho até que ela fala, né, Lee, que tava, ia ter um evento na igreja, né? E como foi que você falou, eu vou nem que seja, só o bagaço, foi assim? Aí você... Conta, Elisângela, conta, vai. Conta, Elisângela, pra gente. É difícil. Mulher... aí o povo de Deus que às vezes por uma besteirinha se acomoda. É. Eu, na época eu tava bem, né? Porque como eu disse, quando passa as fases da química, tipo uma semana... A gente dá uma respirada boa. E tinha esse evento para a gente ornamentar a igreja. Aí a irmã disse, será que você vai estar boa, mulher, nesse dia para vir? Aí eu disse, vou, mulher, se Deus quiser, vai. Está tudo encaminhado, vai dar certo. Aí ela disse, mas será? Aí eu disse, vou, mulher. Nem que seja arquejando. Nem que seja arquejando, eu venho. Meu mulher Deus. Não deu outra, não. Tava... Num dia eu estava arquejando, literalmente. Não queria vir, mas depois você lembrou. Aí eu digo, não vou não. Não tenho condições de ir, meu Deus do céu. Ainda mais a gente arruma aqui, geralmente, tarde, né? Que é para o culto à noite. Eu digo, não tenho condições de maneira nenhuma de ir, de organizar isso aí. Será que já estava tudo encaminhado? Eu não vou não, vou dizer a ela que... Me perdoe. Eu vou mandar a foto, mais ou menos, como era que eu ia fazer, e ratar as coisas lá, ela faz. Antes de eu terminar o pensamento de vou dizer a ela, e o Espírito Santo, você não disse que ia nem que fosse arquejando? Oh, Deus tremendo! Aí eu disse, foi mesmo. Aí eu disse, então, jeito eu ia. Meu esposo disse, tu vai pra onde? Aí eu disse, eu vou lá arrumar a igreja. Eu não acredito, não. Eu digo, vou. Vou, que eu disse que ia, e eu vou ter que ir. Vim mesmo. E ainda vinha a pé, né? Mas eu de casa, a prova vai ser maior. Eu ainda vinha a pé de casa no sol. Eu digo, mas eu vou, cheguei só pela misericórdia, arrumei só pela... Mas quando eu terminei de arrumar, tava zerada. Não tava mais sentindo o que eu tava sentindo. Meu Deus. Não tava mais. Aí isso aí não foi, inimiga. Eu deixo bem claro que aí não foi. Foi porque você fez prova, né? Aí diz, vou ver se você vai cumprir mesmo pra mim. Então, a palavra de Deus deixa bem claro, porque às vezes as pessoas fazem, né, Elisângela? Aí bota a culpa inimigo, não. É porque você prometeu pro Todo-Poderoso. Então, a palavra de Deus diz sim, sim, não. E não, não. Então, se você prometeu, você cumpra. O servo do Senhor tem que ser cumprir o que prometeu. E ele é com você, né? E eu, quando eu cheguei até as irmãs, disse, você veio mesmo, antes que vinha. Nosso Deus é fiel e santo, vinha, Maria Paixão está dizendo. E eu estava lá, em nome do Senhor Jesus. E graças a Deus, irmã, Deus ele tem feito na minha vida, né? Ele tem... Só falta ele salvar o meu esposo. Mas ele vai salvar, que ele já confirmou. Ele já viu prova, já né? Reafirmou. É, Jesus, é no seu tempo. É no seu tempo. No seu tempo ele vai, irmã, como eu fui. Sem precisar de... Ele vai. Elisângela, minha irmã, Elisângela, só você na sua casa, é você que é evangélica, da sua família? Só. Tá na brecha, da sua Elisângela. Família? Não, assim, da minha família, de parte de mãe, era minha mãe, minha tia, são quase todos. Da família, da parte de mamãe. E em termos de irmão, são eu e mais dois irmãos. E tem uma irmã que está duas irmãs afastadas. A mais nova está afastada e a do meio também está afastada. E assim, e na minha família mesmo, que é meu esposo e minhas filhas, nem só sou eu. É, talvez eu creio que através do seu milagre, do seu testemunho de vida, o que Deus fez na sua vida, né? Eu creio que está bem perto, né, Elisângela? Seu esposo, eu creio que ele crê no sobrenatural de Deus. E mãe, se ele tem alguma dúvida, mesmo com todo... Porque tem o testemunho, a questão da medicina. Porque muitos dizem, não, mas ficou boa porque foi médico, né? Aí para Deus diz assim, olha, você vê como não é médico? Aí largou, meteu o testemunho do trabalho dele, né? O que Deus fez, o poder de Deus. Tá duvidando aqui, pois agora eu vou agir ali. Vou agir em você. Agora eu vou agir em você. É igual, igual o pastor, quando Deus me curou, né? Quando Deus fez o trabalho lá na minha vida no início, né? Com a feitiçaria. E ele ainda ficou duvidando. Aí Deus vai e bota assim, você tá... Eu tô fazendo, tu tá vendo, ainda tá duvidando. Assim foi na sua vida, né? Foi. Sim, você não tá acreditando, não. Foi o médico que curou. Pois espera aí que eu vou provar pra você que eu, quem tô na sua vida, eu quem tô cuidando da tua filha, da tua esposa... Né? É verdade, porque... Mas a palavra de Deus diz que coração duro ele adora, né? Ele gosta. Ele gosta do coração duro. É tanto que quando eu digo, você duvida? Ele diz, não duvido não. Eu digo, sim, não duvido mais.
Porque ele, às vezes ele dizia, eu digo, sim, você ainda está duvidando. Não, não duvido, não, duvido não. Irmã Elisângela, a irmã Bianca Santoro, de São Paulo, ela disse, o pão da vida à distância há 2 anos, orei e jejuei pela cura da irmã Elisângela. Chorei de alegria em vê-la curada. A irmã missionária Deja, né, de São Paulo, diz, a igreja Pão da Vida, né, de São Paulo, claro, oravam, né, também. E assim, aqui no Call Center nós recebíamos, né, sempre os irmãos mandando mensagem, né, que estavam orando. E como isso é importante, né, e a gente, no meio de uma batalha dessa, a gente saber que não está só. É verdade. Que tem pessoas ali que lembram de você, que adota você, que ora por você, é gratificante, não é verdade? É demais. E só quem pode pagar, irmão, a vocês é Deus. Ela você tá... é a recompensa das orações. Ela está tão tímida, assim, você não é assim não, viu, ela Elisângela? Não é assim não, viu, irmão? Não sei, ela vai ter que destravar. Quem conheceu ela aqui, pois é. E agora vamos falar do seu chamado, que você sabe que tem um chamado. Compartilhe, que pode aí na live ter alguém que tem esse mesmo travada chamado que você, aí. Travada, mas precisou Deus dar uma... Você está dizendo aqui, olha, você diz para Deus, está dizendo para os 4 cantos do mundo que hoje é a prioridade e é Ele. Qual o seu chamado de Deus para o Senhor? Mulher, o meu chamado, é o que eu gosto de fazer mesmo é louvar. Eu estava dizendo até a Manu que é mais fácil. Manu é mais... Manu, se você... Ele manda um louvor, é mais fácil. Mas Deus me chamou para pregar. Eita Deus. É, no início da nossa caminhada, antes dela vir para nossa igreja, ela foi convidada a pregar, acho que umas 2 vezes, não foi, Elisângela? Você participou? Benção. Até a palavra. Sim, aí depois ela conheceu verdadeiramente como... Perdão, né? Caverna. Não, mas aí é perdão. Ela pregava de um jeito que a palavra verdadeira não ensinava, né, Elisângela? Mas depois, eu acho que eu tenho esse áudio ainda. Quando ela disse, olha, hoje verdadeiramente eu conheço como servir e falar do amor de Deus, não era, Elisângela? É, sim. É. Quando ela foi, ela ficou aperreadinha. Quando começou, ela disse, hoje eu estou aqui. É porque, assim, você nasceu numa casa, você se acostumou com aquele... Isso. Com a doutrina da casa. Aqueles ensinamentos. Então, eu fui para onde eu aprendi, né? Onde eu nasci, onde eu aprendi, então... Na minha cabeça, na minha convicção, ali era tudo verdade. Tinha que ser daquele jeito. Tinha que ser daquele jeito. Então, quando eu fui para lá, quando eu vim conhecer a Pão da Vida, aí eu achei estranho. Foi quando Deus começou a despertar você. Hein? Mas aí foi quando Deus começou a lhe dar a palavra verdadeira, genuína, né? Pura. Não, e o pastor diz uma coisa que é muito importante, que quem não faz, faça. Sempre que você estiver num canto que a pessoa for ler a palavra, preste atenção, abre a sua Bíblia e acompanhe. Por isso que porque tem que foi aí onde o pastor começava a pregar e eu ia realmente para a palavra lá. Eu digo, realmente, o que ele diz está aqui. E quando chegava lá na minha outra igreja, quando era pregado lá, que eu olhava e digo, não, não está aqui não. Aqui é diferente. É que as palavras torcidas, né, dita, isso, mas interpretada de outra forma. Então eu comecei, Deus realmente, verdadeiramente começou a abrir meus olhos. Então eu comecei a ver a verdade. Que a Bíblia não diz, conhecereis a verdade vos libertará. Então pronto, quando eu comecei que vi, eu digo, não, tá errado. Tá errado. E aí eu não me acostumava mais lá. Porque tudo que eles diziam para mim era mentira. Então lá não fazia sentido eu estar lá mais. Porque eu... Como eu disse, eu ia muito como se eu fosse para um trabalho. Porque como eu cuidava da secretaria, eu era tesoureira, eu era regente de jovem, eu era regente do centro. Então, tudo, estudei. Tudo, porque não tinha mão de obra. Eu dirigia o culto. Quando não tinha ninguém, eu dirigia, pregava. Então, olha a colheita. Você está entendendo aí, Adriana? A colheita do que ela plantou e o que Deus lhe retribuiu. Porque eu creio dessa forma, Elisângela. A pessoa que faz a obra com amor. A preocupação da obra não parar e não ter o desfalque. Você, hoje é como você, do mesmo jeito, aqui não, a Pão da Vida não é a placa, eu costumo dizer, e creio que todos que conhecem, a Pão da Vida não é a placa, não é o pastor, mas é a verdade. E quando você conhece a verdade, não tem mais como você continuar numa mentira, numa fantasia que não é real. Né? Uma explicação que é de forma humana. Às vezes vai, mas é quando você começa a beber da fonte,
essa fonte inesgotável que cada vez que você bebe, cada vez que você come do pão, você vai entender nesse negócio aqui, tá? Aí você passa a entender o que é servir a Deus, o que é buscar a sua semelhança. E, né? E interessante que, assim, enquanto eu fiquei lá, mas visitava o Pão da Vida, porque eu não via a hora de chegar às quartas. Às quartas e é sexta. Porque lá não tinha, né? Eu podia ir à vontade. Eu passava o que eu aprendia lá para as senhoras do meu conjunto, a qual eu era dele regente. Porque eu era regente e a lida das senhoras. E era muito senhorinha, senhorinha mesmo. Mas eu louvo a Deus que um dia aquelas senhoras não vêm para cá. Então, uma delas... Ou então lá trabalho da verdade, né? E elas vinham, quando elas tinham dúvida de alguma coisa, elas vinham me procurar. Irmã Elisângela, assim, assim, assim. Aí teve uma senhorinha que uma vez disse assim, o pastor pregou lá, né, e tal. Aí ela se entristeceu, e eu vi que ela se entristeceu com o que ele disse. Porque ele dizia assim, vocês são salvos, mas sua família não é. Querendo culpar elas, que dizendo a família elas, não... Não é salvo por causa delas. Uhum. Aí ela dizia assim, mas olha, mulher, eu prego para o meu filho, eu prego para minha filha, eu oro, eu jejum, faço campanha, mas o que é que eu posso fazer? Aí eu dizia a ela assim, irmã, Deus não disse que não é por força nem por violência. Deus não prometeu, prometeu, então não vai cumprir. E outra vez ele pregando, dizendo que quem não fosse batizado com o Espírito Santo, ou seja, não era, era o batismo de línguas, não ia para o céu. Ah, misericórdia. Essas senhorinhas aperrearam, porque de nenhuma lá era, nenhuma. Aí eu fui explicar a ela, já tinha aprendido aqui com o pastor, aí eu fui explicar a ela que não, que o batismo em línguas era, era um batismo para quem tem ministério, para reforçar o ministério, né? Expliquei mais ou menos. Uma busca, né? Eu disse, mulher, é maravilhoso quem é batizado com o dom de línguas de Espírito, do Espírito Santo, mas é um revestimento de poder para ministério, não quer dizer que a senhora, porque não é batizada, não é não. A senhora não aceita Jesus? Pronto, é um dos requisitos. Qual é o primeiro requisito para ir para o céu? Aceitar Jesus com muito suficiente saúde. Você não aceitou? Aceitou. Você não é fiel aqui? Sou. Então, irmã, você não se preocupe não que você vai para o céu. Aí a velhinha ficou tão satisfeita. Com o coração aliviado. Ficou. Outra vez ela disse, sabe o que ela me falou? Cada pérola. Irmã Elisângela, eu estou em casa, eu mal tomo banho. Eu disse, como é, mulher? Mulher, eu tomo um banho nas carreiras, passando debaixo do chuveiro, faz não sei quantos dias que eu não lavo o cabelo. Eu disse, eu não estou entendendo. Aí ela disse, mulher, porque eu tenho medo de Jesus voltar, arrebatar a sua igreja e eu estar sem as vestes. Misericórdia, Pai. Eu disse, aí minha irmã. Entra, Jesus, ordena, Pai, as nossas vidas. Bota a tua mão. Olha, não dá pra deixar de ir, não, Adriana. Eu disse... Adriana, você foi... jeito, jeito. Porque ela tinha sido ensinada dessa forma. Mas lá fui eu e expliquei. Puxa, uma velhinha... Deus levantou a pão da vida, pastor. Uma senhorinha de 70 anos. Ela fui eu explicar as mulheres. Não tem nada... Quando Adão e Eva viviam no jardim? O Senhor ia visitar eles toda a tarde. E era de roupa. Aí, porque, aí o que, que aconteceu? A desobediência, né? Não, irmã, tome seu banho, lave seu cabelo. Fique cheirosa pra Jesus. Não se preocupe, não. Meu Deus do céu. Interessante que ela chegou em outro dia e disse assim, ai, mas eu já tomei um banho tão bom. Eu disse, graças a Deus. Então, o pouco que eu aprendi na Pão da Vida e o pouco tempo que eu tive lá, eu tentei passar pra elas. Eu pegava a Bíblia, viu, mostrava e disse, olha, tá aqui, escrito aqui. Eu marcava, né? Quando ela está aqui, é escrita, viu? Olha lá. Aí ela dizia, é mesmo. Mas é assim, as pessoas são cegas espiritualmente. Por falta de quê? De conhecer. Isso. Exatamente, de conhecer, né? A palavra, de viver a palavra. Eu acredito assim que... Às vezes quando chega assim, né? Não está de sua palavra. Quando diz assim, olha pastor, o senhor... Não, não é o pastor, é a verdade. É a verdade. Ela não muda. Não tem dificuldade, né, Elisângela? Mas aí, minha filha, tem que falar crente... Aí desde já, o que é que você deixaria para essas mulheres, esse pessoal, o povo de Deus que está acompanhando, o que verdadeiramente fortaleceu, e você está dizendo, vou repetir mais uma vez, você está adiando para os quatro cantos do mundo, que a sua prioridade hoje é? Jesus. Então você
Olha, Adriana, o tema. Ordenar a sua vida. Você deixou Deus agora verdadeiramente comandar a sua vida e estar na dispensação dele. E eu creio, quando, como a palavra diz, continua comigo e eu salvarei tu. Aliás, você já está com a sua salvação, mas através da sua bênção que Deus lhe deu, a grandeza, você pode ter certeza que eles vão vir. Na hora certa. Na hora aí você faz igual eu, pastor. Pode trazer todo jeito. Pode trazer. Mas eu quero. Eu tudo quero. Na tua presença, né? Tudo. Não peça nem misericórdia, né, Lisângela? Você vai pedir misericórdia. No coração, vai. Porque, ei, uma vez o coração da irmã. Misericórdia. Não, você não quer não, é sua. Do jeito que ele trouxer. Eu quero com amor. Jesus tinha misericórdia. Mas você não vem com amor, você tem... Vem, ele tem um jeitinho de fazer com amor. Olha aí. Ele tem. Jesus, após, quando tiver um parente meu, olha aí. Do relógio. Não, mas tem gente que não vem por amor, Adriana. Vem pela dor, Adriana. Eu sei, Jesus sabe trabalhar. Deus sabe trabalhar. É, ele sabe. Conhece essa estrutura. Pois, minha filha, mas o pastor diz, olha, traga de todo jeito. Não peça nem misericórdia, então... Mas Deus é quem sabe, minha filha. Mas a gente tem que ter essa ousadia e crer. Como ela diz, você tem que crer no sobrenatural. Eu creio no que eu não estou vendo. O cego não viu, não mas, viu creio, mas crê. Eu quero ver. Então, deixa aí sua edificação aí para esse povo de Deus. Você fechar aí com chave. Fechar com chave de ouro e clamar o Senhor por essas vidas que estão aí. E quando ela vai para você aí que está aí do outro lado, né? Você que vai assistir posteriormente, se você quiser declarar, onde você estiver, declare. Eis-me aqui, Senhor, eu quero que o Senhor ordene a minha vida, eu quero caminhar contigo, eu quero o que o Senhor tem para mim. E declare que Deus é Pai, tem dono. Verdade. Voltando só um pouquinho aqui na palavra. Fique à vontade. Rapidinho. A palavra diz que Bartimeu, ele vivia mendigando. Isso. É justamente quando a gente está no mundo. A gente vive de mendigar. Mendiga atenção, a gente mendiga amor, a gente mendiga favores. E quando estamos nos braços do Senhor Jesus, quando a gente deixa Deus ordenar a nossa vida, a gente não precisa mais mendigar. Eu quero que a partir daquele dia que ele chegou, ele deixou de mendigar, ele deixou de muita coisa. Ficou um exemplo para nós, né? Ficou um testemunho para a nossa vida. Mas aquela ação dele, que quando Deus pergunta, Jesus pergunta, o que queres que eu te faça? E ele diz que eu quero ver. Então, que ele pergunta para você nessa tarde. O que você quer que eu faça? Eita, Glória. Eita, é forte. Aí, para a realidade de hoje, traz, Elisângela. O que você quer que eu faça? Você quer que eu faça o que na sua vida? O que é que você tem que está lhe afligindo? Aleluia. Aproveita, deixa eu dar uma chance. É um esposo? É um filho? É uma libertação? É uma salvação? Se tu não é salvo ainda, se tu não confessa ao Senhor, chegou a hora. Deus disse, o que queres que eu te faça? Então, não duvide, não cochile os pensamentos. Se não aceitou a Jesus ainda, aceita Ele como o único e suficiente salvador da sua vida. Porque assim como Ele fez na minha vida, como Ele fez na vida de Bartimeu, como Ele fez na vida da irmã Adriana, da missionária, como Ele fez na vida da pastora, Ele vai fazer na sua. Aleluia! Quem crê está aqui. Ele vai fazer na sua. E assim como nós estamos aqui testemunhando do amor, da grandeza, do poder desse Deus maravilhoso, glorioso, poderoso, você também vai testemunhar. Aleluia. E se você já confessa ao Senhor, mas também passa por esses problemas, está passando por esse tipo de adversidade, as circunstâncias que muitas vezes as vidas nos levam, às vezes é Deus nos provando, assim como foi a mim. Sabe, né? Muito. Porque Deus nunca prova alguém sem que lá na frente Ele já tenha provado. Lá na frente, o seu diploma já está escrito vencedor. Aleluia. E a prova vem para poder chegar à aprovação. Chegar. Para você Aleluia. Receber o diploma. Como é que você verdade. Vai receber diploma sem prova? Exatamente. Não tem como. Mas não, isso não quer dizer que Deus lhe esqueceu, não quer dizer que Deus lhe abandonou, e nem quer dizer que Deus ame menos você do que a mim, do que as outras irmãs, não.
Pelo contrário, é uma prova que ele lhe ama. Aleluia. Porque se ele botou você nesse estreito, é porque ele tem algo para fazer. Seja que para tirar de você algo que está impedindo de você avançar, como era o meu caso, eu tinha essa trava em relação à ministração da palavra. Eu não sei, eu tinha medo, tinha vergonha. Logo, minha filha, olha. Misericórdia, vigia. Né? Nós temos uma equipe de pregador aqui, minha filha, que deixa qualquer um. Jesus. Temos o pastor Gabriel, temos o pastor. Tínhamos, quando eu cheguei aqui, tinha o pastor Henrique Jorge, que temos os outros, tinha a pastora Ângela, tinha a pastora. Eu dizia, Jesus, eu não sei onde era que eu estava quando eu vinha pregar aqui. Acho que era porque eu não conhecia ninguém. Mas nada, Elisângela, o que Deus quer verdadeiramente não sua é... essência. Deus tem para todos, né? Mas o que Ele quer é a essência da sua fidelidade, da sua sinceridade. É verdade. Eu sei, pra glória de Deus, hoje né? Hoje você entende, né? Hoje mas eu entendo. Mas aí eu quero deixar aqui para você, o que você deixar mesmo, que nesse momento a gente sabe que esses quatro cantos do mundo tem pessoas que estão passando pela situação que você já passou. O que você deixaria para essas pessoas que possa até que está no começo, do início, ou de outros que descobriram essa enfermidade? O que você passaria para essas pessoas? Irmã... Hoje, depois de todo o processo, você já fez novos exames e, para a glória de Deus, não deu nada. Então, Deus fez, porque aquilo que Ele começou, Ele terminou. E o que você deixaria, como você está sendo testemunho para muita gente, pessoas até ligam, né, momentos difíceis, para pessoas que acabaram de saber que descobriram essa enfermidade, outros que estão passando pelo processo, que você deixaria para essas pessoas? Em nome de Jesus. Eu deixaria, seguro na mão do forte. Aleluia. Deixa o forte conduzir sua vida. Tenha fé, tenha esperança. Não desanime. Vem dias difíceis? Vem. Vem dia que a gente está só o bagaço? Vem, mas temos que ter a certeza que nós temos um Deus. Aleluia. Grande, um Deus poderoso, que Ele cuida de nós em todos os nossos momentos. Glória a Deus. Então eu passei por momentos difíceis. Tem momentos que a gente pensa que a gente vai desistir. Não, Jesus, me tire logo, porque o sofrimento é grande, mas o Senhor, Ele não desiste nem de mim, nem desiste de você, nem desiste de você. Você vai superar isso aí. Isso vai passar. É só uma fase. Glória a Deus. Né? É só uma fase. Sempre que eu chegava nas químio, eu dizia mais uma. Que quando eu terminava, eu dizia, venci mais uma. E assim ia passando. Então, o que eu tenho para dizer para as irmãs e os irmãos que estão nos assistindo, que estão passando, ou tem alguém que está passando, tenha fé. Tenha fé que Deus pode fazer todas as coisas. A sua química pode ser melhor que a minha, menos agressiva, pode ser mais agressiva, mas isso não diminui o nosso Deus. Ele é Deus, independente de qualquer coisa. Então, segure na mão do Senhor, ou deixe Ele segurar na sua mão. Confia nele, porque o mais Ele vai fazer. Aleluia! Louvado seja Deus. Creia, porque eu cria também. Sabe? Às vezes tinha hora que dava desânimo, dava... A depressão, é tanto que os médicos me encaminharam para mim ir para uma psicóloga. Eu fui uma sessão. Aí eu disse, isso aqui não é para mim, não. Aí minha menina disse, mãe, mas não tem que ir. Eu não. Se tivesse, talvez tinha perdido a bênção, né, Elisângela? Eu disse, eu não. Só fui uma vez. Eita, não Deus. Fui mais. Então, olha o nosso psicólogo. Ô, Glória. Tem pessoas que precisam, Deus deixou as profissões, né? Deixou. Mas eles, eu também creio que para muitos tem, mas para mim, psicólogo, é Jesus Cristo. O meu foi Jesus. O meu foi Jesus, porque... Meu também é mesmo Jesus. Fraquinho, às vezes sem vontade, porque dá uma fadiga, que você não sabe. Mas eu lia, nem que fosse um versículo, um capítulo. Eu gostava muito de assistir os programas. Gostava de assistir pregações. Então, isso fortalece o nosso espírito. É, por mais que a nossa carne esteja fraca. Isso. Mas quando o nosso espírito está forte, irmã, não tem para ninguém. Eita, Deus. Aí, não, como é que o espírito ninguém. Fica forte? Se alimentando. Se alimentando da palavra. Bebendo dessa fontezinha. Trouxe aí, olha, Elisângela, mostra aí.
A fonte de água viva. A fonte de água. Bebendo. Se dá fadiga de ler, dá. Assista. Escute, né? Escute. Que Deus fala do mesmo jeito. Como você falou, Bartimeu não via, mas creu. Mas ouviu e creu. É forte isso aí, viu? Ele não, forte, viu, ele não viu, mas creu. Mas ouviu e creu. Mas aí tem alguém para Jesus nessa tarde? Nós não podemos deixar de fazer essa pergunta, né? Todos que estão aí e os que vão assistir. Compartilhe. É um testemunho vivo. Um testemunho real. Onde muitos achavam que ela não ia suportar. Como você que está do outro lado, você que está aí no quarto. Disse, não, por quê? Mas uma certeza nós temos. Se ele fizer, ele é Deus. E se ele não fizer, vai continuar sendo Deus. Então, é como ela disse, entregue na mão do forte. E ele vai ordenar, ele vai dar direção, ele vai dar o escape, ele vai dar força e vigor para você caminhar e ser uma prova viva. E se ele quer continuar sendo uma prova viva, ele vai dar sua cura. Sua cura. E se ele quiser recolher, ele vai continuar sendo Deus. É vitória do mesmo jeito, porque eles vão contar ele agora, né? É outra vitória, é outra, né? Vitória. A maior vitória é essa. Venha para Jesus, quem quer Jesus? Quem quer aceitar o Senhor nessa tarde, esse grande? O grande. Vamos fazer assim, nossa irmã Elisiane vai fazer o clamor, enquanto ela faz o clamor. Elisiane quer louvar no playbook? Né? Se... Louva aí, minha fé. Enquanto a Elisiane vai louvar, você que está do outro lado e você que vai assistir posteriormente, está acompanhando, vai acompanhar. Então, na hora que você estiver ouvindo, sentir o desejo, eu quero Jesus, é só, meu filho, decretar. E Deus vai receber e vai escrever no livro da vida o seu nome. E você vai declarar que tem um dono e que se ele fizer, ele é Deus. Se ele não fizer, ele é Deus. Se ele cura, e vai curar da forma que ele achar a necessidade, conforme o que ele quiser fazer, né, Elisângela? Pronto, vou louvar esse louvor. E ele falava muito ao meu coração sempre que as dúvidas vinham, né? Às vezes, quando a fé está mais fraca. E eu escutava muito esse louvor. E eu gosto muito dele e eu espero que ele fale ao seu coração também. Né? Que é muito conhecido. Que diz assim: eu não preciso transformar pedras em pães para provar que no deserto tu estás cuidando de aleluia. Mim. De um lugar alto não vou me lançar. Só para demonstrar o teu poder, eu não preciso ver fenômenos para crer em ti. Não troco nossa comunhão, aleluia, pelo prazer de conquistar palácios, riquezas. Como um deserto isso vai passar. Por creio. Isso resistindo estou, e quando as minhas forças se esgotar, o teu anjo vai me alimentar e te adorar é o que sustenta-me de pé. Eu não vou perder a guerra. Te louvar em meio às tentações é mais que estratégia. Aleluia. Eu posso não ver o amanhã. Você pode não ver. Mas hoje sei que este deserto vai chegar ao fim. E o Senhor está cuidando de mim. Vai continuar cuidando. Aleluia. Eita glória. Louvado seja alguém para Jesus. Senhor. É muito lindo essa pérola que louvou. É Maria Paixão. Agradeço aí, Maria Paixão está dizendo que é muito linda essa pérola que louvou. Amém, viu? Maria Paixão. É esse Deus lindo que nos faz é linda. Minha aluna, né? Deixa eu. No nosso vocabulário, não existe eu nem meu. Nossa! Muito nossa, bem. É sua também, pastor. Mas no nosso vocabulário existe o quê? Nós. Quando é nosso, mas quando ela é minha, são minha. Meu Deus! Não esqueçam. De compartilhar, deixar seu joinha. E você que chegou pela primeira vez nesse canal, se inscreva, compartilhe, faça a obra do Senhor. E a você que é daqui perto da sede, que deseja adorar,
buscar essa essência, buscar a presença. Nós estamos na amanhã, a partir das 16 horas, consagrando as nossas vidas, buscando a essa presença maravilhosa, essa grandeza que só Ele. E quanto nós estamos buscando, nós estamos glorificando e esperando tudo que Deus tem para mim e para cada um de vocês, né? Amém, Jesus. Então você glória convide. Aí nós vamos agora dar a oportunidade da sua convidada especial, as maravilhas que Deus fez na sua vida, nas nossas vidas, o privilégio de clamar para todas as petições de emprego, de saúde, portas a tudo que pediram, e você fazer a oração fechando a nossa fonte dos que clamam. E se Deus permitir, que Ele creu que Ele vai permitir, se Ele não voltar, estaremos aqui terça-feira dando continuidade e bebendo dessa fonte inesgotável, porque é direto, né? Você só para se você quiser. Amém? Amém. Missionária Diana, quer falar alguma coisa? Vamos clamar. Vamos clamar todas juntas, né, irmãos? Tem um cordão de três drogas. Eita, é forte. Não tem perigo de torar, não. Então, vamos clamar. Amado Deus e eterno Pai, Senhor, sim, estamos aqui nesta tarde, Senhor, te adorando, bendizendo, sabendo que o Senhor é um Deus poderoso, nome, um Deus, Senhor, forte e glorioso. Recebe, aleluia. Senhor, e Senhor Jesus, petição, nós estamos cada apresentando aqui cada petição que foi feita. Sim, Senhor, meu Deus. Que o Senhor chegue abrindo, Senhor, a porta de emprego para os teus servos. É, Jesus. Servos, Senhor. Entra com providência na vida de cada um deles. Chega com saúde. Pai, aquelas, Pai querido, que estão passando por processo de enfermidade, Senhor. Sim, meu Deus, que essa o Senhor enfermidade é o mesmo que a tua Deus, filha, Pai, que me curou, Senhor. Jesus, cura ela, Senhor. Cura chega, cada Pai, um, chegando com tua cura, visita chegando os com lares, teu Senhor, visita os nossos, Senhor. Visita, meu Deus, cada familiar que aqui está representado. Ela possa glorificar, Senhor, e dizer, eu e minha casa entra seguiremos com salvação na vida dos teus chega, filhos, Pai, na vida de cada um, filhos, meu Pai. Meu Deus. Chega visita, ali, Pai, meu o lado Deus, da querido, tua visitando, filha. Ó Pai querido, hoje Pai ela amado, dispõe, Senhor, para te servir, meu Pai. Sim, meu Senhor Jesus. Visita ajuda o esposo dela, a família, toda aleluia, a parentela. Aleluia, louvado aqueles seja que estão afastados, Pai, que o Senhor venha tocar. Sim, meu Pai. Visita, Senhor, a visita casa da nossa missionária Adriana. Visita a nossa casa, Senhor. Visita, Pai, o teu povo, os que estão do outro louvado lado, Pai. Seja o teu que eles nome, possam Jesus segurar na tua mão forte e que nós possamos permanecer, Paizinho, na sim, tua presença. Deus, sim, e que Jesus o Senhor continue conosco, Pai, tocando-nos, caminhando no caminho a que temos seguido. Aleluia. Que é proclamar, louvado glorificar, Pai. E nós aqui já te agradecemos por essa rica oportunidade. Abençoa, Pai, aqueles Jesus que também que estão passando pelo processo. O processo que a tua filha passou e o Senhor chegou com cura, com providência. Obrigada. Total, abençoa, Senhor. Ela já muito fez o obrigada, segundo Deus, exame. Deus. E ela já declarou, Pai. E ter a certeza que foi o Senhor. Que o Senhor usou a medicina. E que o Senhor possa continuar usando na família que estão passando por tudo isso. Sim. E ela já disse, nós compartilhamos e continuamos dizendo juntamente com ela, Pai. Como a tua filha pregou e falou e proclamou e ela pegou. E aqui juntas vamos pegar. Nós estamos segurados na tua mão forte, que é poderosa, que é soberana, que é a única coisa que temos a certeza. Que se estivermos contigo, nós estaremos salvos. Com cura, com libertação, com saúde, com refrigério, com escape, Senhor. Aleluia, e nesse Deus momento nós decretamos, Pai, também que o Senhor venha suprir a cada uma das moderadoras que o Senhor tem levantado, os que contribuem para essa obra, aleluia, Pai. Que o Senhor venha realizar desejo e multiplicar mais e mais na vida deles, Pai. Abençoa nós, Senhor. Visita a casa da nossa amada missionária Elisângela, missionária aleluia Diana. Visita os meus, visita todos que fazem parte dessa sim, família Deus Pão da Vida. Todos que fazem parte, Pai, do teu ministério, que é o ministério para todos, de te seguir, de te obedecer, de caminhar contigo. Nós damos essa liberdade, Pai, nos conduzindo para tão somente chegada da nova Jerusalém, da vida eterna, Pai. Nós te agradecemos. Aleluia. E que o Senhor abençoe cada um que tiveram conosco, os que vão estar
posteriormente, e todas as tuas filhas moderadoras e todos que nos acompanharam. Aleluia, em nome Jesus. De Jesus. Pai, nós te agradecemos também por essa rica oportunidade, o Senhor ter dado este canal, esse potencial que deu a inteligência do homem para nós publicar, compartilhar, proclamar e dizer da tua grandeza em nossas vidas. Aleluia. Em nome de Jesus, obrigado, Senhor. Aleluia. E se o Senhor permitir, Paizinho, nós estaremos aqui na próxima terça-feira, glorificando e engrandecendo o teu nome, em nome de Jesus. Continua com a programação, Pai, dando a direção que vai Aleluia. Vir agora. Fala, crente. E todos nós somos crentes, mas temos que ter a certeza de declarar diante dos homens, para o Senhor assim nos declarar diante do vosso Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Abençoa o teu servo, Pai. Aleluia. Aonde estiver, dando a direção. E cada dia mais, dependente de ti e na tua obediência. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Que Deus abençoe, Elisângela. Amém. E tenha essa oportunidade, por onde você passar, engrandeça e glorifique o nome do Senhor. Que Amém. Deus abençoe. Glória a Deus. Missionária Adriana. Gratidão. Beijo no coração. E vem aí, fala crente. Fica na paz do Senhor Jesus e até terça-feira. Continue conosco. A todas vocês, moderadoras, amada do Senhor Jesus, ó. Coraçãozinho cheio de amor. E compartilhe. Compartilhe. Assim como você foi alcançada, você vai estar alcançando vidas em nome de Jesus. Para a glória de Deus. Fica na paz. Beijo. Chiquinha, ó, obrigado, viu? Ó, Maria Paixão, um beijo. Irmã Gracelina, nossa Levita linda. Levita oficial, olha aí, ó. Amamos sua vida, viu? Vamos embora, Adriana. Vamos embora. Fala, crente. Fala, crente, pastor. Amaí, é pra você, ó. Deixa ele entrar na sua casa e fazer morada. Fica na paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe a todos em nome de Jesus.